Lunáticos, tudo bem com vocês? Vamos de vídeo hoje. Hoje resenha é de retoque de raiz aí com a Rubelita Professional pra vocês, tá bom? E aí, como é que vocês estão, né? Já deu like nesse vídeo, já se inscreveu no canal, já ativou esta bendita sineta, tá certo? Quer saber o que eu faço no meu dia a dia, as minhas loucuras, o que eu faço no cabelo? Segue aqui meu Insta, que é lili.bonita. Lá eu posto tudo em primeira mão. E esses dias que eu tô sem gravar vídeo, o pessoal tá vendo lá tudo em primeira mão, tá bom? O que eu vim fazendo no cabelo, o que está acontecendo, tudo lá no Insta da Lili. É só seguir. Dá essa força lá pra gente conseguir bater aí uns 4.000K, né? Vamos lá no Insta. Vamos lá falar um pouquinho sobre o nosso retoque de raiz. Já tinha mais ou menos uns 3 meses que eu tinha feito uma progressiva no cabelo. Meu cabelo estava muito inchado, a minha raiz estava muito inchada, como vocês vão ver aí no videozinho certo a seguir, do passo a passo, tá bom? Então eu resolvi fazer o retoque de raiz e eu usei a Rubelita Professional, tá? A Oni Step Progressivo Orgânico Zero Formol, que é esta aqui, esta queridinha aqui, que eu amo muito e gosto bastante. Tanto para usar em mim, quanto nas minhas clientes, ela é a minha favorita, a Oni Step, tá? Não tem trabalho nenhum e é super fácil, tá bom? Como eu falei a vocês, 3 meses já sem progressivo, o cabelo tava precisando, necessitando aí de um cuidado a mais, tá? E eu fiz a progressiva, só na raiz. Como meu cabelo tá curto, eu tentei passar no máximo, só na parte crescida, na parte que estava inchada, na parte que estava ondulada. Mas é claro, né? Cabelo curto, a gente sempre acaba puxando para as pontas, mas eu evitei o máximo. Então fica aí com um mini passo a passo, vocês vão ver aí como é que estava o cabelo antes da progressiva, tá bom? E daqui a pouco a gente volta para falar mais um pouquinho aqui da Oni Step Rubelita.
meus amores, eu tinha avisado no vídeo anterior, tá? Que de vez em quando vocês ouvem barulho de carro, de caminhão, de moto, né? Se acostumem. Que aqui não tem abafamento acústico, vai sair tudo que é som, tá bom? Vamos lá falar um pouquinho sobre a OnStep. Já tem um vídeo aqui no canal, a primeira vez que eu usei ela pra vocês. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? O de hoje mesmo é só uma retoque de raiz. E, gente, alisou muito, muito, muito. Como é que eu uso a OnStep? Eu venho, lavo meu cabelo com shampoo anti-resíduo. Esse aqui é o da Rubelita Perfection, tá? Shampoo anti-resíduo. Ele contém extrato de algas marinhas, tá? Promove limpeza profunda de maneira suave e sem danificar os fios. Reconstrói a fibra capilar por completo, hidratando profundamente, tá? É esse aqui da Rubelita. E ele contém 500 ml. Eu gosto muito de shampoo anti-resíduo, porque ele não é daquele shampoo que deixa o cabelo ressecado, deixa o cabelo grosseiro. Não, ele não deixa isso, tá? Então eu lavo meu cabelo duas vezes com ele. E em seguida eu seco um pouco o cabelo, não totalmente. O meu cabelo ainda consegue ficar um pouco úmido, porque assim ajuda a espalhar mais ainda o produto nos fios. E em seguida eu vim com a OnStep, passei em todo o cabelo, evitando o máximo puxar pro comprimento, só mesmo na raiz crescida, né? Vocês viram aí no vídeo como tava inchada aí a minha raiz. Deixei agir por aproximadamente 60 minutos, enxaguei, retirei todo o excesso do produto do cabelo, tá? Deixa lá o tempo de pausa, 60 minutos, tira o produto do cabelo, não precisa condicionar, tá bom? E em seguida você vai finalizar com a escova e com a prancha. Eu pranchei o meu cabelo na temperatura de 230 graus. O meu cabelo, ele é grosso, então ele aguenta essa temperatura, tá bom? Cabelo mais fino, cabelo loiro, prancha o cabelo na temperatura de 200 180. Não eleve essa temperatura. Em relação a desbotamento, em relação à progressiva ácida ou a progressiva de formol, gente, o que desbota o cabelo não é a progressiva, é a temperatura da chapinha. E tem gente ainda que prancha esse cabelo 50 vezes, não tem necessidade nenhuma. Eu prancho meu cabelo geralmente quando é progressiva ou botox, mais ou menos de 10 a 15 vezes, tá bom? E o que tá o desbotamento no cabelo não é a progressiva, é a temperatura da chapinha. E mais uma vez, não precisa você pranchar esse cabelo 50 vezes na temperatura de 230 graus. Porque senão, meu amor, você não vai só alisar, você vai destruir o cabelo todo, tá? Fica aí a dica. OnStep, ela é uma progressiva orgânica, ela tem a tecnologia ATH, que a linha trata e hidrata, tá? Ela é um relinhamento capilar, ela contém colágeno, que ajuda aí a penetrar na fibra capilar, promovendo melhoras na estrutura da fibra, porque o colágeno, ele faz isso, tá? Ele melhora a estrutura da fibra. Contém também óleo de abacate, que ajuda a hidratar e a nutrir os fios, certo? É um retexturização da fibra capilar através do alinhamento dos fios. OnStep, tecnologia ATH, alinha, trata, hidrata. E o resultado, eu já lavei o meu cabelo, tem mais ou menos uma semana que eu fiz a progressiva, agora que eu vim gravar pra vocês, eu já lavei o cabelo, e o cabelo, ó gente, eu só sequei com a escova rotativa, coloquei na touca, e ele ainda tá bem alinhadinho, né? Eu mostrei aí no vídeo pra vocês atrás como é que tá. O cabelo tá tortinho, tortinho, mas eu não vou consertar ele tão cedo. Vai ficar assim, tortinho, né? Mas, em compensação, olha o brilho que tá este cabelo. Então, essa aqui é a minha diquinha, minha segunda vez que eu usei a OnStep da Rubelita, tá? Gosto muito e super recomendo, tá bom? Onde é que vocês encontram? Pelo site da Rubelita. Vocês não encontram esse produto em loja de cosméticos, tá bom? Só pelo site da Rubelita ou por representantes da empresa, tá bom?
pelo site da Rubelita, vocês têm o cupom de desconto, que é o LiliBonita15, onde vocês têm 15% de desconto. Eu vou deixar aqui o site para vocês direitinho na descrição do vídeo. Se você for comprar pelo site da Rubelita, já sabe, né? LiliBonita15. Vocês têm 15% de desconto, tá bom? Outra dica legal que eu quero deixar aqui para vocês, para quem mora em Salvador e quer adquirir o produto, tanto a progressiva, a botox, como os outros produtos da Rubelita, eu vou deixar aqui uma lojinha maravilhosa da minha linda Lai, tá? Que é a Lai Cosméticos. Aqui na descrição do vídeo eu vou deixar o Instagram dela, e ela mora aqui em Salvador e ela faz entrega dos produtos da Rubelita para vocês, tá bom? Vão lá, curtam lá o Instagram da Lai, que tem vários produtos maravilhosos. Quer que adquira esse produto para quem mora fora de Salvador? Site da Rubelita Cosmético com 15% de desconto para vocês. Tá bom? Então é isso aí. Mais um vídeo para vocês. Se gostou, não se esqueça de dar like, ativar esta bendita sineta, se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Beijo, beijinho. Fique com Deus. Bye. Que eu fui.